É constante a busca do DENIT por novas tecnologias. No caso especificamente de dimensionamento de pavimentos, nós estamos há muito tempo com uma metodologia já antiga, da década de 60. E esse é um momento agora que permite ao DENIT, literalmente, alçar voos. Nós temos um dimensionamento novo, que vai implicar em ganhos para o país, em novas tecnologias e melhoras de forma geral em termos de infraestrutura. O engenheiro do DNR, Murilo Lopes de Souza, foi o grande, digamos assim, responsável pela implementação ou tropicalização do método aqui no Brasil, né? Então, esse método trouxe os conceitos dos Estados Unidos, mas foi adaptado para a realidade brasileira pelo Murilo, pelo engenheiro Murilo Lopes de Souza. E aí introduziu isso dentro do DNR, né? Na época, o Murilo trabalhava no IPR. E introduziu essa metodologia dentro do DNR. Então, desde 1960, da década de 1960, a gente tem essa metodologia sendo utilizada pelo DNR e logo depois o DENIT continuou também a utilizar, né? Mesmo na criação do DENIT, a gente ainda tinha o método, do DNR como um dos métodos oficiais. E ele foi baseado em estudos realizados pelo pesquisadores do Departamento de Estradas da Califórnia e aprimorou-se isso com o Corpo de Engenheiros do Exército Americano, né? E também ele baseou-se nas observações da pista da ASTO, que é uma associação americana de rodovias. No método que está vigente hoje, a gente caracteriza o subleito pelo CBR. Então, todos os ábacos que a gente usa para dimensionar têm o objetivo de proteger o subleito para que ele não deforme. Ou melhor, para que ele deforme dentro de um valor aceitável, que é o critério de ruptura dele, né? Que é aquele afundamento de trilha de roda. Né? As trilhas de roda são aqueles afundamentos que a gente vê na rodovia, na posição onde as rodas passam, né? Então, o método vigente, o critério de ruptura dele é um afundamento máximo ali na trilha de roda de meia polegada. Então, todos os ábacos dele são para a gente pensar num pavimento que proteja o subleito para que a deformação fique limitada a esse valor. Então, você protege o subleito, que é o solo mais fraco, né? E aí você faz o que a gente chama de efeito escudo. O pavimento é um escudo. Ele protege o subleito contra a carga. Então, ele faz um efeito escudo, né? Ele faz uma proteção do subleito com relação à carga que está sendo implementada. E aí, claro que entre as camadas do pavimento que você constrói, há diferentes comportamentos. E o método tradicional, ele não observava com tanto o detalhamento, o que acontecia dentro dessas camadas. E desde 66 o DNR adota esse método como padrão. Bom, e o que mudou de lá para cá? Por que a gente está tendo que mudar de método agora? Os carregamentos mudaram demais, né? Então as velocidades do veículo aumentaram, as cargas aumentaram, os pneus aumentaram, né? Tudo isso aumentou e junto com isso mudou também técnicas de ensaio dos materiais. Isso evoluiu bastante. E outra coisa importante, técnicas de informática, né? As técnicas computacionais elas permitem hoje você fazer análises mais aprofundadas dos materiais. E isso levou à necessidade, né, e à oportunidade também da gente trabalhar com um método mais refinado.